Primeiro, em nome do governador Geraldo Alckmin, eu quero agradecer a presença de vocês aqui, cumprimentá-los a todos que se formaram, os prefeitos, enfim, que prestigiaram esse evento importante da Precesp, do Senac. É sempre bom você poder qualificar as pessoas. Quando você percebe que alguma coisa é feita com qualidade e que tem a qualificação técnica para poder aprimorar a estratégia da presença da pessoa ali, da presença do cliente, que é o turista, ele muda completamente o ambiente que a gente está vivendo. E agora vocês têm aí a chance de poder, nos próximos anos, dar saltos importantes. Parabéns a vocês, boa sorte, estamos juntos. Eu entendo de suma importância, é um passo novo que está sendo dado, muito importante, porque nós precisamos preparar os agentes políticos. Para mim é um motivo de muito orgulho estar falando desse assunto e eu tenho que agradecer muito a Precesp e o Senac pela essa parceria. Eu quero aqui parabenizar a Precesp, né, no seu presidente, o Fernando, a toda a equipe da Precesp pela iniciativa. Parabéns à Precesp, parabéns ao Senac por essa iniciativa, né, de capacitar os municípios. Eu acho que esse é o caminho, talvez o único caminho para o desenvolvimento dos pequenos municípios do estado de São Paulo e do Brasil. A importância de capacitar, qualificar, gerar oportunidade com qualificação, que é o principal para que o turista seja bem recepcionado, bem atendido e a principal ferramenta para que possamos fugir da crise. Esse curso, essa parceria com o Senac é altamente importante, porque o turismo hoje não é só receber o dinheiro do governo do estado, é você aplicar ele ter um desenvolvimento econômico, de trazer pessoas para sua cidade, desenvolver o comércio local, gerar arrecadação, então isso é muito importante no meu ponto de vista. Prepara mais o cidadão, prepara mais a cidade para recepcionar de uma maneira mais agradável e mais inteligente todos os turistas. É com grande satisfação que encerramos este ciclo de workshops para o desenvolvimento estratégico do turismo, Senac e a Precesp, formandos 2017. E agradeço a nossa parceria de mais um ano de trabalho, que foi bastante desafiador. A gente precisa capacitar cada vez mais, isso mostra que o estado de São Paulo está cada vez mais amadurecendo na questão do turismo. Essa parceria com o Senac, agora a parceria com o Ministério do Turismo e com a Secretaria e com o Estado, eu acho que cada vez mais nós vamos alavancar o turismo no estado de São Paulo.